push till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on Fala galera, beleza? Eu sou o Haroldo Oliveira e esse é mais um vídeo pro meu canal. Galera, o vídeo de hoje tá bem interessante. Eu fiz, galera, esse vídeo aqui, ó, tá aparecendo aqui pra vocês, mostrando que eu ia montar uma boiada, que a gente ia montar uma boiada aqui na fazenda pra fazer um meio que um semi-confinamento. Agora o gado, infelizmente, tava muito corrido, não deu pra fumar, galera, o percurso todo, desengordando o gado. Agora a próxima boiada que vai entrar nesse lugar aqui, eu vou fazer isso, eu vou fumar tudo, desde o processo deles magro até engordar. Essa boiada que vai embora hoje, galera, hoje, isso aí vocês viram no título, a boiada tá indo embora pro frigorífico. E aqui são bastante galera, a gente tem 50 cabeças nesse terreno aqui. Só que a gente dividiu em piquetes, por exemplo. Agora essa boiada aqui é um lote que tá os maiores. Tem um outro lote menor. E tem mais dois lotes menor um pouquinho ainda, de umas 10 arrobas mais ou menos. Esses aqui, galera, já foi pesado. Só que no dia eu não tava aqui em casa, então não teve como eu filmar pra vocês. Porém, hoje tá indo embora pro frigorífico. E eu vou filmar pra vocês saindo aqui no pasto, que eles vão sair naquela porta de trás ali. E eu vou filmar, tá meu pai me ajudando, tem um outro rapaz trabalhando pra nós também, ajudando aqui a cavalo, tá eu também de mula, a mula tá atrás ali, ó. E eu tô esperando eles, que eu já fui lá em cima buscar o gado, e eu quero filmar saindo aqui. Vou filmar um pouquinho a gente tocando na estrada, e quero filmar também lá no outro terreno, galera, que tem um carretador lá. A gente vai ter que carretar lá, porque lá em casa choveu, e não dá pra carretar lá, porque onde carreta o gado deu barro. E aqui, galera, essa ponte aqui, eu vou mostrar pra vocês. Essa ponte que vocês estão vendo aqui, galera, a gente fez recentemente, porque veio a enchente do córrego aqui, ó, e derrubou a outra que tava. Só que da ponte aqui pra estrada tinha dado um degrau, aí teve que fazer meio que uma rampa aqui, galera, recentemente, pra tirar, pra disfarçar o degrau que tinha dado aqui, ó. Então o cimento ainda tá a ver, se passar com o caminhão pesado aqui, vai estragar tudo, vai trincar, então vai perder o serviço todo. O que a gente fez? Dessa vez, esse lote que o caminhão não vai pegar aqui. Dessa vez o caminhão vai pegar lá mesmo na balança. Lá na outra balança. É uma balança lá. Tipo assim, tem a balança e tem esse carretador. Só que esse carretador é bem antes um pouquinho. E dá pra carretar o gado lá, de boa, sossegado. A gente vai carretar o gado lá, o caminhão já tá vindo lá, o Geraldo lá tá esperando a gente lá. A gente vai levar esse gado tocado. E mais tarde um pouquinho eu vou fazer um outro vídeo também, galera, mostrando o lote de bezerro que a gente comprou. Filé demais. A gente comprou 23 bezerros aí, uma coisa linda mesmo. Vou mostrar pra vocês, estão lá em casa. Provavelmente a gente vai trazer alguns deles para cá e trazer os outros maiores da outra grota lá para esse lote daqui. E vai ficar um lote bem bonito. Se Deus quiser, aí eu vou filmar tudo para vocês. Eu quero filmar em Deus deles magrinho até eles engordar, igual esses aqui estão indo embora. Vocês vão ver aqui que tem dois ou três mais leves, mas desses aqui que estão indo, tem 13. Dos 13 aqui, 10, galera, é pesado. Uns mestiços no meio, coisa linda. Eu vou parar um pouquinho a gravação. Quando o gado estiver voltando ali, tem uma porteira ali atrás, ó. Quando o gado voltar naquela porteira ali, galera, ó, eles vão vir lá de cima ali, ó. Aqui é bem grande esse terreno, galera. Mas aí é como é dividido em piquete, então esse piquete aqui não tá tão grande assim. E o gado vai vir daquela direção dali, ó. O gado vai vir de lá ali, ó. Vai vir, passar na frente no córrego ali, sair nessa porteira e vai pegar a estrada pra ir embora. A mulinha está aqui, galera, me esperando, eu vou nela. Eu não fui no cavalo dessa vez, galera, porque eu quero filmar. E se eu tiver no cavalo, eu tenho que correr pra cercar, ultrapassar o gado, então não tem como eu ir no cavalo. Porém, eu vim na mulinha, mas dá pra ajudar bastante também. Eu quero filmar também o caminhão chegando, quero filmar acarretando, porque tem dois boi aqui, galera, que é bravo, o bicho pega. Inclusive, esse amarelo que vocês viram nessa fotinha aqui, ó. Esse amarelo tá indo embora, já tá pesado também. E tem um outro mestiço também no meio, que é bravo. Então, vamos ver se vai dar trabalho ou se vai ser de boa. Então, amar a Deus que seja de boa, o gado vai bem, tranquilo, sem dá problema nenhum na estrada, beleza? Então quando o gado estiver voltando ali, eu volto com o vídeo, fechou? Bora aí, galera. Galera, a boiada já tá vindo lá, ó. Eles já estão quase atravessando o córrego. Ali na frente tem um córrego. Um dos rapazes que tá ajudando nós tá vindo ali. Meu pai também tá vindo a cavalo. Esse cara de branco tá ajudando a gente, o Júlio. Meu pai também chama Júlio, então os dois Júlio ajudando nós aqui. Boiada tá vindo ali. Vocês vão ver de perto, galera, como é que esse gado tá gordo, viu? Me afastei um pouquinho, galera, que senão eles não iam conseguir passar na porteira. Mas eles vão vir ali, ó. Vou dar muito zoom, não, senão vai estragar a imagem também. Vou ficar quieto aqui, que senão eles me enviam, eles nem vêm também.
Show. Show, show, show. Vem, vem. Ó, boi. Oi, oi, oi. Ó, boi. Boa, boa, boa. Show. Ó, boi. Bom, chega ou fecha? Galera, eu vou pegar a molinha ali. Quando eu estiver lá na estrada, eu volto a filmar pra vocês. Fechou? Deixa eu pegar eles na frente ali. Tá só a metade aqui, os dois vazouros pra frente. Deus, quanto de média? 16, jogadinho. 16 e meio? Os ursos lá na frente mesmo. Show, show, show. Show, show, show. Show, show, show. Vamos, boi. Vamos, boi. Show, show, show. Vamos, boi. Show, show. Oi. Esse nem carro aí, velho. É. Vamos ver ele. Show, show, show. Vem mesmo ou não? Uhum. Precisa passar bem lá. É bom que você tem umas pias. Vamos ver, galera, se vai passar bem ali ou não, hein? Desligou o caminhão aí, ajuda. Show, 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 show. Amor. Show, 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 show. Show, show, show. Calma, calma. Ei, tá bom, né? Show, show. Vai, Rabir. Show, show. Oi. Show, show. Oi. É rabir. Show, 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 show. Show, show, show. Oi. Show, show. Show, show, show. Show, show. Tá. Sabe?
Aí galera, chegamos com a boiada aqui dentro do curral para acarretar. Daqui a pouco eu vou filmar para vocês ele entrando dentro do caminhão. Fazer o manejo completo. Tem uns boi meio bravos aqui, hein? Boiada da filé, tá? Não tá, galera? Chique demais. O amarelo bravo tá indo junto, galera. Ele no fundo, ó. Amarelo bravo tá indo embora também. Engordou que tinha de guardar. Postando o caminhão para ir embora, galera. Daqui a pouco tá pondo gado dentro dele. Vai lotar, hein? Poxa ele, parece? Ei, tá vendo? Ô Geraldo, faz aí, depois eu te mando lá. Beleza. Depois eu passo pra você lá. Fechou? Vai ficar show demais. Eu filmei eles vindo também. Quero filmar depois eles entrando ali dentro. Daqui a pouco vai entrar lá pro caminhão, galera. Juntando o cavalo lá dentro. Chama. Abi. Começou, galera. Show, show, show. Show. O boi querendo voltar ali, galera. Então galera, o vídeo de hoje foi esse. Se você gostou, se inscreve no canal, deixa o like, compartilha o máximo que você puder para ajudar o canal. Já somos mais de 400 pessoas, fechou? Tamo junto galera, até o próximo vídeo, se Deus quiser. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't.